Bom dia, pessoal. Vamos dar início à coletiva de apresentação do Vinícius Zanocello. O André Mazuca vai fazer a apresentação. Obrigado. Bom dia a todos, saudações santistas. Passando aqui mais uma vez para apresentar mais um reforço do Santos Futebol Clube. Vinícius Zanocello é um garoto ainda de 20 anos, mas que já nos demonstrou maturidade para nós fazermos essa aposta nele, né, de se juntar a nós e desenvolver o futebol que ele apresentou, né, desde a base, Juventus, Ponte Preta, né, Ferroviária. Teve uma participação muito efetiva, né, Vini, aí no último campeonato e que levou o Santos a monitorar e com muita alegria, né, ter o aceite aí do convite que nós fizemos para o Zanocello fazer parte da nossa equipe. Então, apresentar oficialmente nosso meia, 20 anos. E que a gente tenha muitas alegrias também contigo, né, Vinícius? Nessa nossa caminhada aí do Santos Futebol Clube esse ano. Vamos lá? Pode tirar a máscara, Vinícius. Você está sozinho aí. Isso. Obrigado, André. Tá? Obrigadão. Aí. Obrigado. Sucesso. Obrigado. Alegria. Nós. Vamos junto, tá? Obrigado. Obrigado. Bom, vamos abrir a primeira pergunta. Flávio Passos, TV Tribuna. Vinícius, bom dia. Em primeiro lugar, parabéns pela sua chegada no Santos. Desejo boa sorte para você, tá? E a pergunta que eu faço é uma que eu tenho. Uma tônica que eu tenho repetido para quem tem chegado aqui, que é justamente querer saber de você as suas primeiras impressões do Santos e, mais especificamente, se você já descobriu por que que o Santos é tão mais forte, tem resultados tão melhores dentro da Vila, dentro de casa, porque fora, que eu já te trombei também, eu te vi algumas vezes na Vila. Quero saber se você tem essa resposta. Parabéns e boa sorte. Obrigado, Flávio. Bom dia. Acho que, como eu já disse para o Fábio, quando eu fui tirar foto ali, quando eu cheguei no meu primeiro dia, sobre a grandeza do Santos, eu não gosto muito de resposta pronta, mas todos os jogadores que passaram por aqui, que vão passar, vão dizer a mesma coisa que eu. É um sonho de todo jogador passar pelo Santos. O Santos é um dos maiores clubes do planeta. O maior jogador da história do futebol passou por aqui, que é o Pelé. Então, a grandeza do Santos é algo que ninguém pode questionar e é inquestionável. Então, estou muito feliz, muito orgulhoso de estar podendo representar o Santos, vestir a camisa do Santos. E sobre a Vila aqui, muita gente comenta que é muito difícil ganhar do Santos na Vila e realmente nós temos que se impor aqui na nossa casa e os jogos vão para o adversário vai ser muito difícil ganhar de nós na Vila Belmiro. Gustavo Soler, Rádio Bandeirantes. Tudo bom, Zanocello? Bom dia, bem-vindo ao Santos. Você chega num clube onde o seu ex-técnico foi ídolo e eu queria saber o que que o Elano passou para você da vivência, do que é o Santos, o que que vocês conversaram antes de você fechar o contrato com o Santos, o que que ele te passou de experiência positiva e negativa para que você chegasse ao Santos já sabendo e entendendo como que funciona o clube. E o que que ele te passou também do que você precisa apresentar dentro de campo para conquistar a torcida santista? Bom dia, Gustavo. A minha conversa com o Elano, ele só disse coisas positivas do Santos. Aprendi muito com ele, com esse pouco tempo que eu tive com ele na Ferroviária. É um cara extremamente muito determinado no que ele quer. Não tenho dúvida que, como treinador, ele vai ter muito sucesso, como ele teve com o jogador. É um cara que eu procuro me espelhar muito, né? Porque é da minha posição, é o cara que fez história no Santos.
E eu espero, não só no Santos, como no futebol mundial, né? E eu espero muito procurar seguir a carreira dele, fazer história no Santos também, porque ele é um cara para se espelhar. E ele só diz coisas positivas do Santos. Diz que o jogador tem que ter muita vontade e ser muito feliz aqui no Santos, porque essa camisa merece. Lucas Rato, Varanda Futebol Debate. Bom dia, Zanocelo, seja bem-vindo ao Santos. Vinícius, o futebol brasileiro atualmente está carente de bons meias, né? Eu gostaria que você falasse um pouco sobre seu estilo de jogo para o torcedor santista. Obrigado. Bom dia, Lucas. O meu estilo de jogo, eu estou jogando agora na base, eu fiz minha base como meia, e quando há 3 anos atrás, quando eu subi profissional, comecei a jogar de segundo volante. Eu sou um jogador que atua bastante no meio de campo, um bom passador, um bom finalizador e que ajuda a marcar também, que é muito importante. Gosto de pisar bastante na área. Essas são as minhas características. Laura Marcelo, Diário do Peixe. Bom dia, seja muito bem-vindo ao Santos. Muita sorte e sucesso para você. Espero que você fale um pouquinho da sua parte física, né? O Diniz falou que ia relacionar você para o jogo de terça, mas que você sentiu. Fala um pouquinho dessa parte física e também sobre as suas inspirações no futebol, tanto na sua posição ou enfim. Obrigada. Muito, muito obrigado, Laura. Sobre a parte física, eu até vejo muita gente brincando sobre os exames, né? Mas o que acontece foi que eu tinha, antes de decidir pelo Santos, eu tinha outros projetos, que eu só iria para esses projetos em julho, e nisso eu ficaria acho que 1 mês e meio treinando separado. Então eu decidi fazer uma cirurgia que eu precisava muito, que me incomodava demais, estava inflamando o meu corpo, que eu tinha 2 sisos que estavam muito perto do nervo para tirar, e tinha um sisto no céu da boca. E quando veio o projeto do Santos, foi no mesmo dia que eu acabei fazendo a cirurgia, e eu teria que ficar 10, 12 dias sem fazer nada, né? Então, quando eu decidi pelo Santos, eu estava nesse processo de recuperação ainda, então eu fiquei um bom tempo parado, né? Perdi um pouco de peso também, por conta que eu não conseguia me alimentar direito, porque foi uma cirurgia bem complicada. Então, é mais nessa questão da demora de ser anunciado também, mas tô muito feliz, bom que deu certo. Agora eu tô me adaptando novamente, né? Eu tenho que para entrar nos treinos aos poucos, para daqui a pouco dar o máximo de vontade pelo Santos. Felipe Noronha, eu vim de Santos. Bom dia, Zanocelo, seja bem-vindo ao Santos. Analisando seus jogos na Ferroviária, os famosos mapas de calor também, eu reparei que você joga ali pela faixa direita, que no Santos tem o Sanches, que joga bastante pelo lado direito e está voltando de lesão. Eu queria saber se de fato você se sente mais à vontade no meio pela direita, indo e voltando marcação e ataque, entrando na área, como você falou, ou se se sente bem à vontade também em outros setores, pela esquerda, mais recuado, enfim. Então, acho que não tenho preferência, não. Posso jogar pela direita, pela esquerda. Na Ferroviária eu joguei um pouco mais pela direita, porque o meu companheiro de meio campo era canhoto, então ele tinha preferência de jogar pela esquerda, mas eu não tenho preferência, não. Eu sou um cara que jogo pelo meio campo, minha função é camisa 8, mas posso jogar de camisa 10 também, um pouco mais recuado, como fiz em alguns jogos. Isso aí eu deixo a critério do professor. Caio Caju, Portal Meu Peixão. Bom dia, Janocelo, seja bem-vindo ao Santos. Janocelo, eu queria falar um pouco sobre a sua formação. Mesmo você ainda sendo jovem, você passou por 3 equipes que têm por característica revelar ótimos jogadores. Você começou no Juventus, da Moca, né, que diversos jogadores conseguem revelar para o futebol brasileiro, a Ponte Preta, que para os times paulistas principalmente, também seleção, e agora a Ferroviária, que é um time que cada vez mais vem se estruturando, né, mantendo aí um planejamento legal para dar essa cancha aos jogadores. O que, que você pode pontuar de principal que você extraiu desses 3 clubes que você traz hoje para o Santos? Obrigado.
Muito obrigado pela pergunta. Acho que eu tive uma evolução muito grande nesses três clubes, porque eu comecei a jogar futebol de campo só com 15 anos no Juventus. Desde os meus 6 eu só jogava futsal. Então, eu tive que fazer esse processo um pouco mais demorado no Juventus, né? Com 15 anos, eu tive que sair do futsal para me adaptar ao futebol de campo. Então, foi muito importante para mim esse processo. Na Ponte Preta, eu passei 4 anos lá. Eu subi muito novo profissional, com 17 anos. Foi muito bom para eu amadurecer, porque lá a pressão é bem grande também dos jogos, da torcida. Então, foi muito bom para mim. Eu gostei bastante. Sou muito feliz e grato pela Ponte Preta. E a Ferroviária... foi onde eu tive uma evolução grande, por conta que eu tive uma sequência de jogos muito grande. E os treinadores que, não só da Ferroviária, mas como na Ponte Preta, no profissional, me ajudaram bastante, me ajudaram muito. O Jorginho foi quem me revelou e sou muito grato a ele, porque eu aprendi demais. Tive uma evolução muito grande com o professor Jorginho. Na Ferroviária, o Pintado me ajudou muito na parte defensiva, porque ele foi um dos melhores na posição, nessa parte defensiva. Então, eu tive um aprendizado muito grande com ele taticamente. E o Elano, agora, na parte ofensiva, de pisar na área, que já era uma das minhas características, tá trabalhando com ele de perto, foi muito gratificante, tive uma evolução muito grande. Então, foi muito importante para mim. Eduardo Statucci, Sport News Mundo. Bom dia, Zanocelo. Seja bem-vindo ao Santos. Você, como já disseram aqui, é um jogador versátil. Você joga tanto como volante como meia. Você ajuda bastante na defesa e no ataque também. E essas são características que devem agradar o Fernando Diniz, né, pelo estilo de jogo dele. Eu queria saber de você quais foram as suas primeiras impressões do treinador nesses dias que você teve. Quais foram as características dele que mais te chamaram a atenção nesses primeiros treinamentos? O Fernando Diniz, eu sempre tive vamos falar, o sonho de trabalhar com ele por acompanhar os trabalhos que ele vinha fazendo nos outros clubes. Ele foi uma peça-chave para eu vir para o Santos, porque todo jogador que passa pela mão do Diniz tem uma evolução muito grande. Então, com certeza, isso foi peça-chave para a minha decisão de vir para o Santos. A gente sabe o quanto o jogador cresce na mão dele. É importante, as minhas características de jogo, como você disse, se encaixam da do Diniz. Então, eu fico muito feliz de estar podendo trabalhar com ele. Juliana Yamaoka, Rádio Band News FM. Oi, Zanocelo, boa sorte na sua trajetória no Santos. Você, como todos nós falamos aqui, se destacou no Paulistão, é um jogador muito novo. Existe uma expectativa muito grande, principalmente por parte da torcida santista, porque você chega com status de quem pode beliscar uma vaga no time titular, é uma indicação do professor Diniz, e também tem passagens pela Seleção Brasileira Sub-20, né? Se destacou até no fim do ano passado, marcando gol em um torneio. Como é que é lidar com tudo isso, administrar essa expectativa grande, principalmente que a torcida tem em relação ao seu futebol? Obrigada. Obrigado. Sobre isso, eu fico muito feliz pelo carinho que a torcida está tendo por mim. Eu fui muito bem recepcionado pela torcida, comissão, dirigentes, jogadores. Então, para mim, é uma felicidade muito grande ter recebido esse carinho da torcida. Eu sei que a expectativa é alta. Eu espero retribuir todo esse carinho que eles tiveram comigo dentro de campo. Não tenho dúvidas que não vai faltar vontade, não vai faltar raça, não vai faltar um jogador que vai lutar pelo Santos. Como eu disse para o Fábio, eu sou um jogador muito competitivo, sou um jogador que gosta de vencer, e eu vim aqui para o Santos para isso, para vencer, para buscar títulos. E é o que o torcedor quer, o que nós que estamos nessa parte do Santos queremos, e vamos buscar essa identidade para o Santos. Felipe Camargo, de olho no Peixe. Zanocelo, bom dia, seja bem-vindo ao Santos, que você possa ter aí grande sorte com a camisa do Peixe.
havia expectativa em relação à sua estreia, talvez, pelo menos relacionado contra o Cianorte. Isso não aconteceu. Diante do Juventude, você acha que poderá ser relacionado ao menos, ou pode a sua estreia ficar para o jogo contra o Fluminense, contra o São Paulo? Tem já uma previsão de quando você já se sente apto para poder ficar à disposição e, quem sabe, estrear pelo Santos? Oi, Felipe. Obrigado pela pergunta. Então, como eu disse na resposta anterior, eu tive um processo cirúrgico bem complicadinho, sabe? Então, eu fiquei 10 dias parado, mais ou menos, se alimentando mal, porque você acaba só tomando açaí, tomando sopa, então eu perdi um peso considerável. Então, eu estou fazendo essa busca para estar 100% fisicamente novamente, estou melhorando para isso. Porque é difícil, né? O jogador tem que se alimentar bem, tem que estar treinando, e eu vou voltar a treinar cada vez mais para estar 100%, e eu espero que logo possa estar bem para vestir a camisa no Santos. Guido Bortolomazzi, programa Baixada Esporte. Eu gostaria de fazer uma colocação, não sei se ouviu a primeira pergunta, boa sorte você aqui no Santos. A maioria dos grandes jogadores do futebol mundial saíram do futebol de salão. E você, quando garoto, praticou futebol de salão no Juventus, que tem sempre boas equipes e acaba revelando grandes jogadores. O que o futebol de salão te acrescentou na carreira? O que você tirou de proveito do futebol de salão para o futebol de campo? Tudo bem, obrigado pela pergunta. Acho que o futebol de salão ele acaba modelando muitos craques, né? Muitos jogadores passam pelo futebol de salão. O que eu aprendi sobre o futebol de salão é jogar em espaço curto, pensar rápido. Essas características são muito do futsal, né? Eu trabalhei com treinadores no campo também que gostavam muito do futsal, na base da Ponte. Agora, o mais recente, o Sandro, que está de auxiliar também na Ponte, me ajudou bastante, né, porque ele pensa nesse jogo como um futebol de salão. Foi um cara que me ajudou muito, eu tive uma evolução muito grande com o professor Sandro, porque quando há 2 anos atrás eu tive que voltar para o sub-20 por conta que eu tive uma lesão de ficar 1 mês, 2 meses parado, artroscopia. E quando eu voltei para trabalhar com ele no Sub-20, ele me ajudou muito, me mostrou onde eu poderia evoluir. Foi um cara que é extremamente importante para a minha carreira. E logo depois eu voltei profissional, ele acabou indo de auxiliar. Então, o futebol de salão é muito importante para jogadores que têm essa característica como a minha. A última pergunta, Vanderlei Correia, aqui se fala de Santos. Seja bem-vindo, Zanocelo, prazer falar com você. Eu vou fazer 2 perguntas rapidinho. A primeira é a seguinte: você está vendo um treinamento de estímulo cognitivo, né, para melhorar a sua performance? Eu queria saber quanto tempo que você está fazendo, se já mudou alguma coisa na prática. E a outra pergunta é o seguinte: você já se viu usando a camisa 10 do Santos? Você recebeu a 25 aí do Mazuco, mas você já se imaginou aí usando a 10 do Santos? Obrigado. Oi, obrigado pela pergunta. Sobre esses trabalhos cognitivos, sempre é importante o jogador querer evoluir, não só dentro de campo, mas fora dele. Isso é muito importante para a parte física, a parte técnica e principalmente para a parte mental. Eu fiz esses exercícios, na verdade, há 1 ano atrás, na pandemia. Hoje eu não faço mais, né? Na pandemia foi muito importante porque eu estava doido para voltar a treinar e não podia sair de casa, então eu tive que fazer outros tipos de exercícios ali. Então, foi há 1 ano atrás, mais ou menos, que eu pratiquei. 1 ano, 2 anos atrás, mais ou menos. E foi muito importante por não estar fazendo nada, por não estar treinando. E sobre a camisa 10, eu vou estar mentindo se eu dizer que não é um sonho de qualquer jogador de futebol vestir a camisa do Santos, a camisa 10 do Santos. Como eu disse, é a camisa do extraterrestre, camisa do Pelé. Então, vários craques usaram a 10 do Santos. E quem sabe um dia eu possa usar também.
Bom, queria agradecer a todos. A gente se vê amanhã no jogo. Muito obrigado. Um abraço.